E eles fizeram diferença no ano. Dá até pra gente montar uma seleção de gringos do campeonato? Eu posso provar. Olha aí. Sabe quem desembarcou no Brasileirão? E não foi só um, dois ou três. Foram 149. 149 estrangeiros desembarcaram no Brasil e fizeram história no Brasileirão. Um recorde. Lucena, gol do Fortaleza! O artilheiro marca mais um. Colombianos, paraguaios e uruguaios, sem falar nos europeus e africanos também. É muito feliz por meus 2 gols hoje. E sabe de onde veio a maioria dos estrangeiros? Do nosso vizinho, aqui do lado. Foram 47 argentinos. Eu gosto muito de jogar aqui no Brasil. Então a gente aqui tem que se ir adaptando na melhora da língua portuguesa, que é o que se fala aqui. Temos aqui um campinho, os gringos que participaram do campeonato. Bora convocar a galera pra gente fazer a seleção estrangeira do Brasileirão. Mendes. Arrascaeta. Tá reforçado o amor aí do Arrascaeta com a torcida rubro-negra. Mamada. Bola sai. Joga muito, né? Ele chegou cheio de personalidade. Ih, rapaz, olha lá. Tá cheio de graça o camisa 11. Memphis Depay. É o Memphis da Fiel! Vamos começar nossa brincadeira? Vamos lá, melhor goleiro gringo do campeonato. Esse aqui é o melhor. A gente trabalha sem clubismo. Sem clubismo, sim. Uhum. Rocher é o goleiro escolhido pelo meu amigo Davin. Rocher fez um baita de um campeonato brasileiro. Esse é um cara bom, a gente tem aquele desejo, né, de estar aí. Vou colocar o Alan Franco de lateral. Nada mais, nada menos que o Sarabia, joga muito. Muito feliz por ele momento. Bernabé, brabo. Bernabé, não tem sim. Como, ele jogou muito. É o lateral, vai vir pro Vasco ano que vem. Somos laterais muito similares. Eu vou de Piquerez, lateral esquerdo do Palmeiras, bom jogador. A zaga vai ser a melhor zaga. Zaga do Campeonato Brasileiro, campeão da Libertadores, Alexander Barbosa. Bastos. O Alexander e o Bastos. E o Bastos. Os dois. Gustavo Gomes queria no Flamengo, hein? Vamos contratar a diretoria. O torcedor brasileiro é muito apaixonado, né? Richard Rio. O Paê é brabo, mas ele não vem vindo numa fase boa, não. Richard Rio. Pode colocar. Joga muito. Liso. Levou pra perna direita, vai no fundo, que drible! Aí, ele veio pro Brasil e tem que falar português. Que Vasco, boa! Meu segundo volante, meu meia, né? É Almada. É gol de Thiago Almada! E que partida tá fazendo Almada! Almada? Muito. Na moral. Como aí que hicimos um grande trabalho e temos que seguir por esse caminho. O de Arrasca, que o homem é brabo também. O Arrasca do Mengão, com certeza. Bom jogo, excelente jogador. Não sei se ele tem vaga lá no Botafogo hoje não, mas hoje? Eu queria ele no Botafogo. Ainda não acabou, mas ainda continuaram crescendo com o time. Vamos botar no meio campo o Garro, tá jogando muito. Nessa hora o cubismo ele tem que exatamente, né? Vai entrar o cubismo aqui agora. Um jogador especial que já está escrevendo uma história muito especial no time do Corinthians. Vamos aos atacantes. Seu nome é Daverson. Daverson, nome de craque. Melhor do que ele, eu sou. Jogo mais. Acho que eu, cara. Acho que eu. Não querendo pô, me glorificar, mas pô, acho que eu estilo melhor, pai. Sava liso. Sava gol. Sava. Está sendo uma temporada daquelas pro venezuelano. É um sonho para todos, não? Ares é. Acho que ele vai entrar aí, o Ares, hein? Depay. O homem é brabo, o homem é brabo. O Memphis Depay é do Corinthians! Como é que o Corinthians está agora? Não tem como esse homem ficar de fora, mano. Atacante Depay. Esse aí é corintiano de coração. Era para estar aqui mesmo. I want to thank all the fans there. They've welcomed me very well in Brazil. And I'm very happy to be here. Declara o seu amor. Verrete. Ei, pai, que tal? Se o Vasco hoje tá na Série A, é por causa desse cara aqui, ó. Verrete, jogou demais no Vasco. Eu ganhei o Aigo por isso, não? Pirata! É do Verrete, é do pirata, do artilheiro! Agora, todo bom time tem que ter um técnico. O momento é dele, tem que respeitar. Arthur Jorge, o Portuga. Vou poder viver uma aventura que tem sido extraordinária. Se ele arrumou o Botafogo, com certeza ele consegue arrumar essa seleção. Arthur Jorge, vou dar oportunidade pro Arthur Jorge, técnico do Botafogo. Uma oportunidade, campeão, né? Do Brasileirão. Está perto para nós conseguirmos o nosso grande objetivo. Brincadeira rendeu, mas essa amostra aqui no aeroporto não é suficiente, né? Por isso fizemos uma enquete no GE.globo, posição por posição, até chegarmos à seleção dos estrangeiros. E ela ficou assim: no gol, Rocher do Internacional,
Na linha defensiva, os laterais Saravia, do Atlético Mineiro, e Bernabé, do Inter. Além dos zagueiros Gustavo Gomes, do Palmeiras, e o angolano Bastos, do Botafogo. O meio-campo escolhido teve Garro, do Corinthians, Arrascaeta, do Flamengo, e Almada, do Botafogo. E o trio de atacantes, Arias, do Fluminense, Memphis Depay, do Corinthians, e Verrete, do Vasco. Comandando essa seleção, Abel Ferreira, técnico do Palmeiras. De massa, hein? Será que essa seleção ganharia alguma coisa? Nunca saberemos. Eu só sei que esse papo de gringos me deu uma vontade de dar uma desembarcada em algum lugar do mundo por aí. Então eu fui, viu? Tchau, tchau. Ah, mas volte logo, dona Bárbara. Até daqui a pouco.